hoje. Olá! Começando mais um vídeo. Eu sou a Karen do Minha Cozinha Minha Renda. Meu povo, no vídeo de hoje vamos falar sobre cortes de carne. Gente, eu recebo muitas dúvidas de vocês me perguntando: Ká, qual o melhor corte pra bife? Ká, qual o melhor corte pra churrasco? Esses dias mesmo eu tava fazendo no meu Instagram um ossobuco, né? Daí teve gente que falou: Ká, fala mais sobre cortes de carne, eu nem conheço ossobuco, o que que é? Então nesse vídeo eu quero trazer pra vocês um pouco sobre os cortes de carne, né? E pra que que serve cada um, pra vocês saberem. Às vezes vocês vão no açougue, tem uma promoção lá de um corte, você fala: nossa, nem sei o que que dá pra fazer com isso, nem sei se isso é duro, se isso é mole. Então vocês vão aprender tudo nesse vídeo aqui, gente. Pra quem vende comida, esses cortes, né, são muito, muito interessantes vocês saberem, tanto para marmitex quanto para quem tem restaurante e para você também, dona de casa, conseguir economizar. Então, se você quer conferir o que vai dar esse vídeo, já vai deixando aquele like, se inscreve no canal e bora pro vídeo! Bora! Meu povo, eu fiz um roteirinho aqui, né, para mim não me perder, porque como são vários cortes, pode ser que eu esqueça de algum, então pode ser que vocês vejam que tem alguns momentos que eu tô lendo, tá? Mas é porque é o meu roteirinho aqui pra poder ir falando pra vocês. Então, gente, eu vou falar um pouquinho sobre os cortes de carne bovina, né? E a gente vai começar falando do corte dianteiro, que é a parte da frente do boi, tá? Os cortes dianteiros dele. Tô tomando um cafezinho aqui, servidos? Mais conhecido, gente, é o acém. Pode ser que eu fale algum corte aqui, algum nome, e você não conheça por esse nome e conheça por outro. Mas aí, infelizmente, não tem como eu saber, porque, gente, cada região do Brasil fala alguma coisa, né? Eu vou falar pra vocês os cortes mais conhecidos e que a gente conhece também por esse nome aqui na minha região. Pode ser que aí na sua seja algum outro nome diferente, se você não conseguir lembrar desse nome na hora que eu falar, tá bom? Então, o acém, acho que todo mundo conhece por acém mesmo, né? Ele é localizado na parte dianteira do boi e está próximo ao pescoço, tá? Uma ótima carne para fazer carne de panela, né, gente? Carne de panela para você fazer picadinho, refogado, né? Ele também pode ser assado na panela, pode ser cozido lentamente. É uma carne mais dura, então você não consegue simplesmente cortar em cubos ali, dar uma grelhadinha e comer, tá? Então precisa de um cozimento mais lento. Mas é uma carne muito saborosa, tá? É uma carne barata. É, a gente sempre encontra promoção, o pessoal também tem costume de fazer ela pra moer, dá pra fazer como carne moída, dá pra fazer hambúrguer também com acém. Então é uma ótima carne, eu ouso arriscar pra vocês que dá até pra fazer churrasco, tá? É, se você pegar o miolo do acém, ele já é um pouquinho mais mole, e se você fizer um churrasco deixando ela mais tempo na churrasqueira, ou até mesmo enrolando num papel alumínio e depois só grelhando, fica perfeita e é muito saborosa, tá? Corte da parte dianteira, né, da frente do boi, é o peito, gente. O peito, ele é a parte inferior da frente do boi, ele é ideal também, é uma carne dura, tá? Então ele é ideal pra parte de cozido, de caldo, é utilizado no famoso brisket, quem já viu aí que gosta de defumados, né, que agora tá na moda bastante aqui na nossa região, é um corte muito comum lá nos Estados Unidos, né? E ele é muito famoso por usar esse corte, que é uma carne assada, defumada, né? Bastante popular em churrascos de estilo americano, que o pessoal fala brisket. Eu gosto muito do peito, eu uso ele pra, igualzinho assim. Quando eu vou no açougue, eu sempre olho lá, assim ou peito, o que tá mais barato eu levo. Eu acho os dois, assim, muito parecidos, tá? Digo pra fazer minhas carnes de panela aqui das marmitas, pra fazer picadinho, eu sempre olho os dois, o que tiver mais em conta, carne de carne moída assim também, eu sempre pego eles. E são dois cortes que geralmente eles estão o mesmo preço no açougue, pelo menos aqui na minha região é assim. E aí, meu povo, a gente também tem nessa linha de carne de panela a paleta. A paleta também geralmente é uma carne que tá sempre em promoção, às vezes ela tá um pouquinho mais caro que o acém e que o peito, mas ela é muito saborosa também, tá? Ela é o ombro do boi. E ela é muito usada também para assado, para cozinhar. Dá para fazer bife também, bife da paleta, dependendo do açougue. Se o açougueiro for bom, ele conseguir tirar um bifinho fininho ali, você consegue usar até para bife, tá? E fica muito saboroso o bife. Eu fiz um teste duas vezes. Uma vez eu fui e comprei a paleta para usar de bife nas marmitas, né? E tava uma delícia, maravilhoso, um corte perfeito. Tava macio, suculento. E ainda outra vez eu fui, eu não sei se o açougueiro não sabia cortar ou se ele pegou uma parte da paleta que já não era mais tão molinha
E aí já tava um bife mais fibroso, mais duro, assim. E aí eu acabei, e ele deixou um pouco mais grosso também. Aí eu acabei não comprando mais, mas é uma carne muito barata pra bife. Então, se você der sorte de conseguir tirar uns bifinhos bem legal ali, dá pra fazer um bife bem gostoso. Aí tem também o cupim, né? O cupim é uma bola de gordura, nada mais é do que a região da corcova do boi. É, ele é usado para churrasco, né? Porque ele é assado lentamente na brasa, tem bastante gordura entremeada que torna ele muito suculento. Eu tô gravando esse vídeo agora para vocês aqui, a gente acabou de voltar de uma churrascaria e a gente foi almoçar lá. E, gente, eu comi um cupim, mas pensa num cupim delicioso, tava derretendo na boca. Porque eles, a carne do cupim é uma carne dura, então ela precisa cozinhar muito bem. Você pode fazer ela sem ser na churrasqueira, mas aí tem que ser na panela de pressão. Ou você pode fazer na churrasqueira e colocar ela embrulhada no papel alumínio, né? Demora pra ficar pronto. Mas, gente, vale muito a pena. Ela é muito saborosa, não é um corte muito barato também. Geralmente eu encontro aqui no mesmo preço de um contrafilé. Então, por exemplo, o pessoal prefere comprar contrafilé, que você só corta os bifinhos ali e faz, né? Mas um cupim muito bem feito, gente, é delicioso, é muito macio e bem saboroso também. Amor, você colocou play mesmo, né? Pra gravar? Eu só tô imaginando, eu tô falando até agora, não tá rolando nada. Não, tá gravando. E ainda nessa linha, eu até esqueci aqui agora, nessa linha de acém, peito, paleta, que é tudo carne de panela, tem também o músculo, tá, gente? O músculo, ele também é uma carne de panela, ele é a perna, né, dianteira e traseira do boi. E ele é usado também pra caldo, sopa, ensopado, precisa de um cozimento mais longo pra poder amaciar. É uma carne muito saborosa também, sempre compro ela também quando tá em promoção, que é uma delícia e muito saborosa. E, assim, é cheia de vitamina, de várias propriedades boas que a gente precisa pro nosso organismo. E eu gosto muito de usar músculo. Quando eu pego promoção dele, eu já compro bastante pra gente já. E aí tem a parte da costela também. A costela, eu vou dar uma... Eu tinha colocado ela aqui, mas depois eu vou fazer um parêntese só de costela no final do vídeo. Vai ficando aí que você vai ver que vai ter muita dica boa. Porque tem muita gente que fica... Mas qual costela que é? É a minga? É a costela do peito? Então tem vários tipos da costela. E aí eu vou falar também pra vocês um pouquinho de cada uma, tá bom? Aí agora a gente vai pra parte de trás do boi, tá? Na parte de trás a gente tem a picanha. Meu povo, quem não conhece picanha não é brasileiro, por favor. Você pode conhecer, mas pode não comer, né? Porque pensa num cortinho caro. Isso quando você não quer aproveitar uma promoção de picanha, acaba pegando aqueles pedaços de coxão duro, não é mesmo? Toma! Gente, a picanha é a parte traseira superior do boi, próxima ao lombo. Ela é tradicional no churrasco, né? Ela é mais famosa aqui no Brasil, sabia? Não é em todos os países que ele é um corte muito famoso, não. E a picanha, ela é famosa por sua suculência, né? Capa de gordura, e é ideal pra grelhar ou assar. Eu adoro picanha, gente, mas tem que ser bem mal passada, porque senão eu não gosto, não. Além da picanha na parte de trás do boi, a gente tem também o contrafilé, né? Também a parte traseira superior do lombo. Ele é excelente para churrasco, assado, bife, é uma carne macia, saborosa. O contrafilé, ele é uma carne muito tradicional, né, gente? Então a gente usa para fazer churrasco, para fazer bife em casa mesmo. Já usei para fazer os bifes das marmitas também. Aqui ela é um pouquinho mais cara, sabe, essa carne? Então, pra fazer o bife, às vezes eu pego promoção, até compro, mas eu não é uma carne que eu tenho muito costume de usar ela pra fazer bife, não, tá? Porque eu acho que sai mais caro. Agora, pra fazer um churrasco, gente, como eu gosto, é muito saborosa e muito macia. Aí a gente tem também a alcatra. A alcatra, geralmente, ela se iguala ao preço do contrafilé. Ela é muito macia também, ela tá próxima ao contrafilé. Ela é uma carne versátil, você pode usar ela pra várias coisas. Dá pra fazer churrasco, dá pra fazer bife, dá pra fazer estrogonofe, dá pra fazer picadinho. Ela é bem macia e ela tem pouca gordura, né? Então, assim, tudo que vocês imaginarem que vocês quiserem fazer com ela, dá pra fazer. Porque ela é muito boa mesmo. Eu adoro alcatra, só que também é um corte um pouco mais caro, tá? Aí a gente já tem, nessa linha de um pouco mais barato, o coxão duro, né? Que ele é a parte posterior da perna traseira do boi. Ele é usado pra fazer ensopado, pra fazer carne de panela e assado. Por que que eu não uso muito o coxão duro? Porque o coxão duro, ele é meio que, o pessoal fala, tipo, ele é duro quanto um acém. Só que o pessoal fala que ele é a carne de primeira e quanto o acém é a carne de segunda. A gente vai até desmistificar isso um pouco depois, mais pra frente desse vídeo. O coxão duro, gente, eu não uso muito porque ele não é um corte tão barato. Geralmente ele tá o mesmo preço do coxão mole. E ele é uma carne dura mesmo, tá? Pra fazer bife mesmo, já é um bife mais fibrento. É fibroso, fibrento.
um bife mais fibroso, que você fica mastigando ali mais um tempo. Então, não gosto de fazer pra marmita. Sabe quando eu uso o coxão duro? Quando tem alguma promoção dele, eu compro pra fazer bife de panela. Bife de panela eu gosto bastante de fazer com ele, mas é pra fazer quantos cortes mais em conta também. Igual, se você pegar um bife da paleta, dá pra fazer bife de panela e você acaba pagando mais barato no quilo, né? Lembrando que eu tô falando pra vocês sobre custo-benefício pra vender na marmita também, né? E aí depois a gente tem o coxão mole, pra quem me acompanha sabe que é um dos meus cortes preferidos pra bife na marmita, porque ele tem um ótimo custo-benefício, ele é uma carne muito macia e muito saborosa. A única coisa ruim do coxão mole é que, dependendo, se você pegar bem no, na ponta ou no finalzinho da peça, ele não tá tão macio. Continua saboroso, mas ele não fica tão macio, fica um bife mais feio, sabe? Vem mais meio que uns retalhos, assim. Não fica tão bonito. Agora, se você pega ele no meio, gente, derrete na boca, é muito saboroso e fica um bife lindo. Então, sempre que vocês forem no açougue, tenta perguntar, né? Falar, ah, tá no meio o coxão mole? Aí vocês veem se vocês vão pegar mesmo ou não. Geralmente o pessoal conhece como chão de dentro também, né? Chão de dentro, não sei, gente. Aqui a gente só conhece como coxão mole mesmo. Mas eu sei que tem outras regiões que conhecem por outros nomes. E dá pra fazer também além do bife, lógico, ensopado, picadinho, dá pra fazer ele assado. Deve ser você pegar um pedação assim, ó. Dá pra fazer assado? Dá pra fazer assado até na churrasqueira. É uma ótima carne pra fazer de churrasco. Você pede pro açougueiro, principalmente se tiver no meio, cortar um bifão de um dedão grossão assim. E aí você consegue colocar essa na brasa também. Fica muito gostoso, tá? E aí a gente tem também a maminha. A maminha é a parte inferior da alcatra. Ela é ideal pra churrasco e pra assados. É uma carne muito macia. Tem até uma receita no canal aqui de eu fazendo uma maminha na cerveja preta, na panela de pressão, fica muito bom. A maminha na churrasqueira fica muito bom. Fazer ela assada no forno fica muito bom. Tem receita, né? Não aqui no canal, mas tem formas também de você fazer a maminha, tipo, meio que recheada, sabe? Se recheia com queijo, faz ela na crosta de alho. É uma carne muito saborosa e ela é bem macia, tá? Aí a gente tem também o filé mignon. Filé mignon não é um corte muito comum aqui em casa, confesso pra vocês, porque é muito caro. É uma carne saborosa, é uma carne extremamente macia e de pouquíssima gordura. Então, assim, a hora que eu... Na minha cabeça, quando eu escuto filé mignon, eu lembro de estrogonofe. É a melhor carne que existe para fazer estrogonofe, mas é caro. É um dos cortes mais caros que tem. É, geralmente, quando a gente vai, ele tá até mais caro que a picanha, né? Quando a gente vai no açougue. Então, ele é bem caro. Eu não costumo comprar muito aqui, mas eu já cheguei a vender ele, tá? Ele é excelente para fazer parmegiana também, se você vai fazer uma parmegiana mais chique, mais gourmet. Teve uma época que eu tava vendendo uns combos de parmegiana bem mais caros. E eu usava a parmegiana de filé mignon, vendia muito bem, mesmo cobrando, acho que chegava a custar 80, 90 reais o meu combo na época, que servia 2 a 3 pessoas. E a gente fazia de filé mignon e, gente, o pessoal amava. Então, assim, dá pra fazer bife, né? Dá pra fazer os picadinhos. Se você precisa de uma carne macia e você não quer ter dor de cabeça, você vai lá e pega o filé mignon, que você não vai ter. Só que ele é uma carne mais cara, né? Então, dependendo da proposta do seu produto, você precisa vender o seu produto bem mais caro pra conseguir usar essa carne, tá bom? Aí a gente tem também a fraldinha. A fraldinha eu mostro muito pra vocês nos nossos vídeos fazendo churrasco pra vender, porque é uma carne que ela é macia e ela é muito barata. Então, pra fazer os churrascos na marmita, é a carne que eu mais gosto de comprar, é a fraldinha. Eu sei que não tem erro, que ela vai vir bem macia e que eu não vou pagar caro. E principalmente quando você acha a promoção dela, né? E ela é a parte inferior do abdômen do boi. Ela é muito parecida, né? Muito apreciada em churrasco e pode ser usada também em cozido e assado. Já fiz fraldinha assada tanto na pressão quanto no forno e fica maravilhosa. A única coisa é quando vocês forem fazer a fraldinha na churrasqueira, não pode deixá-la assar muito. Até mesmo em forno, essas coisas. Porque ela é aquele tipo de carne que, se ela fica ressecada, ela fica dura. Então ela tem que estar meio que mal passada para o ponto, para você conseguir sentir bem a maciez dela, mas é uma carne muito saborosa, tá bom? E aí a gente tem também aqui o lagarto, né? O lagarto, ele é a parte traseira e tá abaixo do coxão duro. É uma carne dura, então, assim, o lagarto é legal você também fazer ele assado. Geralmente a gente lembra muito de lagarto ao molho madeira, né? É um prato que vende muito bem nas marmitas, tem receita aqui no canal também. Dá pra fazer ele na pressão, dá pra fazer ele como bife de panela também, cortar ele em bifinhos. É, mas o pessoal geralmente costuma fazer ele mais assado, mais ao molho, lagarto ao vinagrete. O pessoal também gosta de fazer ele tipo naquele roast beef que você corta bem fininho assim. Fica muito gostoso, mas é uma carne mais dura também, tá bom?
E aí, gente, tem alguns outros cortes, né, que a gente fala outros cortes, assim, que não se encaixa muito bem aqui entre parte traseira e parte dianteira, que é o rabo, né, a rabada. Tem receita aqui no canal de rabada também. A extremidade traseira do boi, ela é muito utilizada em cozido, sopa, né, possui bastante colágeno, resulta em um prato extremamente saboroso. Eu fiz aqui um vídeo, eu tenho aqui um vídeo de rabada com polenta e agrião. Ah, gente, é muito bom. Eu adoro fazer rabada. E o rabo do boi, né? Tem que cozinhar bastante também, é bem durinha. Mas dá pra vocês fazerem como um prato na marmita também. Vira meio que uma iguaria, tá? Principalmente aqui pro lado de São Paulo, que o pessoal não tem tanto costume em comer. Aí a gente tem também o bucho, né, do boi, que é onde a gente faz, com que a gente faz a dobradinha. Tô devendo uma receita de dobradinha pra vocês, eu nunca fiz, preciso aprender a fazer dobradinha pra poder passar pra vocês e tô enrolando, mas quero ver se logo eu gravo. E a dobradinha, ela é o estômago do boi, tá? É usado principalmente em pratos como a dobradinha, com temperos e acompanhamentos. E deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa que eu esqueci. Tem também a parte do... O que eu fui falando os principais pra vocês e pulei os menos comuns, né? Aqui, ó, um dos cortes menos comuns. O ossobuco, né, que eu tava falando pra vocês. Eu adoro comprar o ossobuco. Mas o ossobuco nada mais é do que o músculo, que a gente já falou aqui, que é uma carne de panela mais durinha, só que com osso. Só que só o fato dele ter aquele osso, ele fica muito saboroso. Desmanchando, assim, quando você cozinha bem na panela, sabe? E no meio desse osso dele tem o tutano. E o tutano, ele é uma gordurinha, né? Um colágeno ali, que é muito saboroso também. Então, quando vocês tiverem a oportunidade de comprar, eu comprei essa semana o ossobuco pra gente. Eu paguei R$20 no quilo. E, gente, a gente come com tanto gosto, porque você come toda aquela carne super saborosa. E quando chega no osso, você tem aquele meinho do osso ainda pra poder comer. Que, assim, é pura saúde aquilo ali. Colágeno puro e é muito gostoso. Quando vocês puderem, comprem e façam pra vocês verem. Geralmente eu faço na panela de pressão mesmo, deixa eu cozinhar ali bastante. Ele é retirado da canela do boi, né, tanto da parte dianteira quanto traseira. Esse nome, ossobuco, ele vem do italiano e significa literalmente osso com buraco, referindo-se ao corte da canela com osso no meio que contém o tutano. Ele é muito utilizado em cozidos e ensopados de longa cocção. Por ser um corte com bastante colágeno e osso, ele resulta em pratos extremamente saborosos quando cozido, lentamente como no famoso prato italiano ossobuco alla milanese. Não conheço esse prato. O que eu tenho aqui no canal é uma sopona raiz que eu fiz na panela de barro. Deixei essa sopa cozinhando assim bem lentamente, sem panela de pressão, sem nada, e eu coloquei o ossobuco. Ele solta todo o sabor dele na sopa, gente, fica muito bom. Um outro corte de carne para churrasco delicioso, que não é tão conhecido, mas que é muito bom, é o tibone. O tibone, ele é a combinação de dois cortes. Se você olhar ele, o bifão, assim, é uma bistecona, assim, bem linda de boi. Ele meio que dá um T, assim, por isso que o nome é tibone. E ele nada mais é do que metade do filé mignon com metade do contrafilé separados pelo osso do meio, assim. Gente, é um corte delicioso, muito bom também para fazer, tanto para churrasco quanto para você grelhar como se fosse uma bisteca. Fica muito bom e bem macio. Tem também uma carne, essa daqui, quando eu vi ela em promoção, para mim não me era conhecida, eu tive que vir pesquisar. Eu fui uma vez no açougue, olhei lá, falei, nossa, essa carne tá barata, mas eu não tenho ideia para que eu vou usar isso aqui. Daí fui. E eu me surpreendi o quanto ela é gostosa e macia, que é o peixinho, gente. O peixinho, ele tá localizado na paleta do boi, ele é um corte pequeno e redondo, e lembra o formato de um peixe, por isso que é o nome, né? E ele é muito bom também para fazer ensopado, para fazer assado, para fazer carne de panela. Só que quando eu fiz ele, eu cortei ele em bife bem fininho, e até para fazer bife ficou gostoso, gente. Ficou muito bom. Mas quando eu faço ele, geralmente eu corto ele em cubos e faço pra panela, porque às vezes eu pego umas promoções dele no mercado. É difícil achar esse corte aqui na nossa região, mas quando eu acho, eu sempre pego, porque é uma carne bem saborosa e ela é sequinha também, ela não tem muita gordura. Outra coisa aqui que eu também lembrei que eu tinha anotado, eu falei pra vocês da fraldinha pra fazer churrasco. Vocês podem encontrar ela também como bife do vazio, tá? Ou vazio é um nome também que o pessoal usa pra fraldinha, que aqui a gente acha mais comum como fraldinha, tá?
Tem o ancho também. O ancho, ele vem da parte anterior do contrafilé, com uma boa quantidade de gordura e sabor. Maravilhoso pra fazer churrasco. Quem quiser fazer churrasco com ancho, pode fazer sem medo, porque ele é muito macio. É tanto pra mim, gente, eu vou ser sincera, que quem entende, degusta muito de carne, mas pra mim, ele e o contrafilé são muito parecidos, tá? Muito parecidos mesmo. Tanto que ele é a parte anterior do contrafilé. Mas eu digo assim, em sabor, se você me pôr um bife de ancho e um de contrafilé, talvez eu não consiga perceber muito bem a diferença, tá? Ah, o pessoal também pergunta muito, né? Quais que são os melhores cortes de carne pra churrasco? Gente, picanha, fraldinha, maminha, a costela, o contrafilé, o ancho, bife de chorizo também, que ele é outro corte do próprio contrafilé, que ele é muito popular na Argentina e no Uruguai. Só que aqui a gente ultimamente tá em alta também, a gente encontrar esse corte como chorizo, assim, bife de chorizo. Mas aqui já não é tão comum. Dá pra usar alcatra, dá pra usar o cupim pra fazer, só que o cupim é um pouquinho mais duro. E o coração da alcatra também, que ela é a parte mais nobre da alcatra, que fica muito bom pra fazer. Só que, igual o pessoal pergunta, e qual que é os cortes mais baratos para churrasco? Gente, igual eu falei, vocês podem usar a 100 para fazer churrasco, né? É, dá para fazer o a 100 para deixar ele em pedaço, embrulhar no papel alumínio e deixar ele ali até amolecer. A gente já fez isso, fica muito gostoso também. Mas de todos, assim, molinho, que você só para dar uma grelhada mesmo ali, acho que a fraldinha se iguala a um dos cortes mais em conta para poder fazer de churrasco. Vou falar agora pra vocês sobre os cortes da costela, né? Que tem vários tipos de cortes. A costela minga, né? Que ela é chamada de costela de tira ou costela do dianteiro. Ela é retirada da parte dianteira do boi, tem ossos maiores e carne com uma boa quantidade de gordura entremeada, o que a torna muito saborosa. Tem também a costela ponta de agulha. Essa é geralmente a mais comum que a gente encontra de promoção nos mercados, né? Ela vem da parte final da costela, próxima do peito, é um corte com ossos menores e irregulares, além de muita gordura entremeada. Essa parte aqui da costela ponta de agulha, geralmente eu faço a costela com mandioca, essa costela mais de panela, sabe? A minga já dá pra você fazer ela mais assada também, assada na churrasqueira, fica bem legal no forno. Tem a costela janela, que é um corte mais largo e comprido da costela, inclui várias costelas inteiras em uma peça única. É chamada de janela por causa da disposição dos ossos, que ficam visíveis como vãos. E é muito apreciado em churrasco de fogo lento. Ideal para churrasqueiras maiores ou assados de longa duração. Tem a costela de ripa também, que ela é conhecida como costela do traseiro. É retirada da parte posterior do boi, acima da fraldinha. Ela é mais carnuda e tem ossos maiores, além de menos gordura do que a costela minga. Então, quando vocês forem no açougue, vocês já sabem que se for a costela de ripa, ela vai ter um pouco menos de gordura. E ela é perfeita para churrasco também. Pode ser preparada também na panela de pressão, que fica muito bom. Tem o assado de tira. O assado de tira virou meio que uma iguaria, que chega a ficar uma fortuna agora no açougue quando você vai, sabe? Mas é muito gostoso. Geralmente, teve uma época que a gente pegou esse assado de tira, a gente fazia muito churrasco com ele, porque era muito barato, era o preço da costela. E aí o pessoal parece que, pelo menos aqui na minha região, começou a descobrir esse corte, e o negócio ficou caro agora, e agora é mais caro que contra filé. Só que é uma parte da costela cortada fininha, que você não precisa deixar assando muito tempo. Então é um corte transversal da costela, muito comum na Argentina. É cortado em tirinhas finas e geralmente em cortes de aproximadamente 2 a 3 centímetros. E ele é ótimo para churrasco também. A gente falando sobre a parte de costela, né, e aí fininha, lembrei agora de um outro corte que a gente adora fazer churrasco, que tava faltando aqui, que é a bananinha. Só que a bananinha, ela ultimamente não tá mais barato não. Ela já foi um corte também muito barato, mas parece que o povo descobriu esse corte. E agora a gente vai no açougue, ela sempre tá cara. Mas vira e mexe, eu acabo comprando ela. Ela meio que se iguala ao preço do contrafilé. E ela é uma parte que tá próxima da costela do boi, gente. Só que ela é muito saborosa. Muito. Ela não é nenhuma carne, não vou nem falar que ela derrete na boca. Mas ela é tão saborosa e ela é cortada em pedacinhos assim pequenininhos, e por isso que o pessoal coloca esse nome, né? Que parece uma bananinha. Ela tem bastante gordura entremeada, então isso torna ela muito saborosa. E utilizada muito para churrasco, grelhada, em espetos ou direto na grelha. Pode fazer sem medo se vocês encontrarem, gente, porque é muito gostoso. Teve uma época que a gente estava viciado aqui fazer bananinha, a gente só comprava ela para churrasco. Só que geralmente eu pago R$40 o quilo, R$42 o quilo, já nem é mais barato. Antes ela era vendida como meio que um recorte, assim, de carne. Então ficava meio que bem mais em conta, mas hoje em dia... Mas é isso, meu povo. Espero que você tenha gostado desse vídeo.
Se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal. Se você chegou até o final, comenta aqui pra mim cortes de carne, pra mim saber que você chegou até o final. E se você usa algum outro corte de carne que eu não falei aqui, gente, porque são muitos, né? Às vezes eu deixei passar alguma coisa, não me veio tudo na cabeça, ou eu também nem conheço. Deixa aqui pra mim qual que você usa, pra que você usa, porque eu acho muito legal a gente conhecer vários tipos de cortes de carne, porque não tem coisa mais gostosa do que você ampliar o seu conhecimento disso, chegar lá no açougue e ver aquele freezerzão e você olha o olho, bate ali e consegue saber o que você vai fazer com cada corte. Eu sempre comento isso com vocês, quando eu vou no mercado, eu vou com a minha mente aberta para poder pegar as promoções e já conseguir olhar o que, que eu vou fazer com cada prato ali, só pegar a carne que está na promoção. Isso faz com que o meu lucro aumente bastante. E quando você não conhece os cortes de carne, você acaba ficando limitado. Ah, eu só conheço o contrafilé para fazer de churrasco. Aí você chega lá, o contrafilé tá uma fortuna e você não sabe nenhum outro tipo de carne e acaba comprando contra e não consegue economizar. Sendo que muitas vezes tem outros cortes muito gostosos também, bem macios também, que você consegue aproveitar, tá bom? Mas é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo e até o próximo vídeo. Tchau! Fui!